pra ver ou pra comer? É pra enfiar na bunda, tio. E as namorada? E as punheta, tio, tá frequente? Bem, galera do YouTube, aqui sou eu, Victor Medeiros. Hoje vai começar mais um Diário do Gordo, falando de piadas infames do fim do ano e dos shoppings lotados, lojas, centros e tudo que é merda possível pra você poder comprar alguma coisa, né? Então, roda a vinheta! Bem, galera do YouTube, sou aqui mais uma vez, Victor Medeiros. Hoje eu vou abordar uns temas bem chatos que também acontecem no fim do ano, né? Que são as piadas infames do seu tio na época do Natal, né? É pra ver ou pra comer. Porra, tio, vai enfiar no cu, mano. Aprende, mano. Mas enfim, né? Todo final de ano, sempre tem aquele seu tio que você não vê há 35 anos, que morou embaixo da terra ou em Diadema. E ele, em vez de puxar um assunto legal, pô, como é que tá a família? Como seria um tio? Tio que não tiver há mil anos, né? Pô, como é que tá a família? Me explica aí a vida. O que você anda fazendo? Você tá com um emprego legal? Ô, me fala um pouquinho dos seus negócios. O que você anda estudando? Quais são os seus interesses? Não, seu tio tem que vir falar. É pra ver ou pra comer? Certas coisas dão extrema raiva no final do ano. Eu não me conformo que os nossos tios, ou parentes, ou primos até mesmo, ou até seu irmão, cara, pode ser tão babaca de fazer uma piada dessa, né? Ou piadinha chata, velho. Você tem que ouvir todo final de ano. O problema também é pra pessoal que é vegetariano no final do ano, né? Por quê? Porque só tem carne. Os caras não fazem, não pensam que alguém pode ser vegetariano. Na sua família mesmo. Se você for vegetariano, você sabe que no final do ano você se fode. A não ser que tenha pelo menos uns 3 vegetarianos que saibam cozinhar e levem alguma coisa pra ceia. Senão você morre de fome. Não, você até não morre de fome. Você fica com diabetes, porque você vai comer doce pra caralho, mano. Mas enfim, algumas coisas no fim do ano não fazem o menor sentido. Por exemplo, a pessoa tem que esperar a dezembro, tipo até dia 22 de dezembro pra começar a fazer as compras, pra comprar uma camiseta, pra comprar uma calça. Cara, você tem janeiro, fevereiro, você tem março, você tem abril, você tem todos os meses pra você comprar uma peça de roupa pra passar o ano. Não, você tem que escolher o dia 22. Você é retardado? Você tem problema? As pessoas esperam um bagulho virar um inferno pra ir comprar uma roupa pra passar o fim do ano. Em vez de comprar antes, as pessoas programar antes. Não, não sei porquê. Todo mundo gosta de fazer as coisas no último minuto. Cara, eu fico chateado, velho. O brasileiro é idiota. É um povo besta, tá ligado? Eu não vou falar do povo brasileiro, porque daqui a pouco eu vou começar a falar de sistema aí. Cada vez que eu falar sistema, vai ter que aparecer um ícone aqui do Windows, tá ligado? Quem manja sabe. Se você mora no centro da cidade, você deve sofrer nesse final de ano, porque você não consegue sair na sua calçada de tanta gente que tem. Eu tenho pena de você. Ou não, porque se você for um idiota alienado, você tá merecendo mais a tomar no cu. Bem, é hoje na véspera de Natal que normalmente as pessoas engordam 45 quilos de tanta porcaria que comem. Aí depois no ano novo fala o quê? Vou fazer uma dieta. Como essa dieta nunca chega na pessoa, né? É uma promessa sem nexo. São 5 coisas que me irritam profundamente no Natal. Uma delas é a missa do galo. Por que a missa do galo me irrita? Porque a comida fica fria, cara. Você tem que assistir o bagulho pra depois comer. E a comida fica fria, eu não gosto quando a comida fica fria. Eu tô gordo, velho. Eu quero comer, tá ligado? Aquele monte assim, mano. Pegar com a mão assim, ó. Não chega perto da minha comida. Eu sou bem assim no final de ano. E a missa do galo costuma me atrapalhar, velho, né? 2. As compras infernais, né? Além do pessoal tá fazendo compra pra caramba, de vez em quando eles vão fazer aquela compra pra te dar um presente, né? E de 1000 coisas no mundo pra escolher, eles escolhem uma caneta ou um sabonete. Ou tá me chamando de analfabeto ou tá me chamando de fedido, né? É de 1 a 2, cara. Papai Noel, aquele seu tio gordo, barbudo, tem sebo embaixo da teta, costuma se vestir de Papai Noel. Pra quê? Pra assustar as crianças da festa. Lindo, velho. Por que as pessoas fazem isso? 4. O espírito natalino, né? Eu não tenho o mínimo de espírito natalino. Eu não gosto do Natal, não importa. Pra mim é um dia que eu não trabalho só. É o resto do ano. Tem o mínimo de espírito natalino, eu não sei o significado do Natal, não tem a mínima. Pra mim é só uma época pra você gastar dinheiro à toa sem saber o porquê. Não gosto do Natal por alguma razão. Tem gente que vai falar do nascimento de Jesus, né? Assim, sinto muito. E a última coisa que me deixa puto da vida. Yeah.
canto pras novinhas, tá ligado? As músicas natalinas são as piores, cara. As músicas de fim do ano são as piores. E ainda tem uma coisa pra deixar tudo mais fodido. O quê? O especial do Roberto Carlos no final do ano. É o pior, cara. Não tem como. Eu fico assim, ó, de olho na televisão. Será que dessa vez ele morre? Será que dessa vez esse velho morre? Não, Roberto Carlos também é uma múmia viva. Puta que pariu. Ele com aquela perna mecânica dele tá foda já todo ano. Por que não faz um com um Falcão? Um especial de fim de ano com uma Shakira? Um especial de fim de ano com Metallica? Ou oh, Metallica, oh, uma ótima banda pra especial de fim de ano. Um especial de fim de ano com Thor Head? Um especial de fim de ano com... Não sei, velho. Tanta banda boa, mas colocar o Roberto Carlos é muito sacanagem, velho. Bem, galera, eu tô aqui já pro final do vídeo. É, eu queria avisar vocês que também só vai ter um outro vídeo dia 27, porque o estúdio tá fechado, então também não tem como ficar gravando em casa. É meio osso, meu pai tá de férias, então ele não gosta de ficar ouvindo muito barulho. Vocês estão ligados, né? É, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Quero que vocês deixem o seu like aqui, seu favorito aqui também. E compartilhem com a galera, mano. Se você tá vendo esse vídeo no Facebook, clica aí em compartilhar, mano. Ajuda eu aqui, porque viver sozinho na divulgação é tenso, beleza? Falou! Porque você está com uma roupa branca, que seu ano vai ser uma maravilha. Seu ano vai ser uma maravilha se você quiser. Se você fazer por onde, tá ligado? Então, sem contar...